galerinha, hoje a gente vai fazer um slime caseiro, bem fácil de fazer. E nesse slime a gente vai usar esta cola, este corante, só que não tem muito por causa que a gente usou no outro slime. E esse tênis pé. Gente, usem uma colher e um recipiente meio grande, dá pra fazer slime, né, gente? Eu tô fazendo vídeo com a minha amiga. Daqui a pouco, já, é só colocar a cola e o corante e mexer, e ela vem ficar no meu lugar. Gente, eu vou usar toda a cola pra ser um slime bem grande. Não sei se vocês dá de ver a cola, por causa que o recipiente é da cor da cola. E também a cola é branca, não dá de ver muito. Vamos ver se o corante dá, né, pra ficar a cor. Cor de neném. Tá bom, mulher. Pronto, gente. A gente não vai usar muito corante porque a gente não quer uma cor muito forte. Gente, não precisa usar tinta. É opcional. Se você quiser, você pode usar. Ou se você quiser, você pode não usar tinta. Mas a gente usamos tinta, nós usamos corante. Se você quiser, pode usar tinta guache, qualquer tinta. Mas, gente, não pode ficar sem tinta, sem ink, porque vai ficar meio estranho. Mas se você quiser, você pode fazer ele branco. Olha, gente, a cor que ficou o nosso. Agora vamos adicionar o tênis pé. Ó, gente, a cor ficou desse jeito, mas esse corante aqui, se você colocar mais dele, ele vai ficar com uma cor mais forte. Vamos ver se ele dá pra ficar mais forte, né? Gente, se vocês estão escutando esse som, é meu irmão assistindo desenho. Gente, não sei se vocês estão percebendo, mas ficou mais forte, ó. Ficou com uma cor mais forte. Deixa eu acrescentar. Eu vou mexer. Não, deixa eu mexer. Eu vou mexer. Se é minha vez? Ah, não, tá bom. Tu falou que era minha vez. Tá bom. Tô acrescentando que eu mexo. Então, gente, nós vamos acrescentar o tênis pé. Gente, a minha ajudante que tá me ajudando aqui. Ela que me deu essa receita. Ela tá me ajudando aqui a fazer. Gente, bora ver se vai dar certo, né? A gente não sabe ainda se vai dar certo. Essa receita enviaram pra gente, né? Quer dizer, não enviaram. A gente viu, não tem ela no YouTube. Mas a gente não sabe se vai funcionar, porque a gente não viu o vídeo até o final. A gente só viu a receita. Acrescenta mais tênis pé. Você acrescenta o tênis pé até ele ficar com uma consistência boa.
vocês estão percebendo aí, tá mais grosso. Então, gente, a minha amiga tá tentando abrir o tênis pé aqui porque já tá acabando. Ela conseguiu, então ela vai jogar aqui. Não joga de muito. Não joga de muito. Joga de pouco. Ai, Maria. Ela jogou muito, gente. Não liga não, porque ela é meio doida. Ai, Maria. Temos que aproveitar o tênis pé, gente. Então, gente, caiu um pouquinho aqui no chão, mas não faz falta não. Ó, gente, não sei se vocês estão percebendo que eu coloquei mais tênis pé. Coloque mais tênis pé se ele não tiver com a consistência. Eu coloquei mais tênis pé. Sai de perto da câmera. Coloquei mais tênis pé e tá ficando com a consistência. Ó, a consistência dele, ó. Colocou de muito louca. Colocou de muito duro. Acabou já. Gente, olha como está ficando. Gente, acabou nosso tênis pé. Agora nós estamos lascadas. Só comprar 1 litro de cola e uns 3 litros de tênis pé. 1 litrão de cola. Quem é que gosta de mexer nesse slime? Eu. Se ele tiver com a consistência boa, você já pode pegar na mão, viu? Se ele estiver colando, então você mexe mais. Me ajudante, tire da minha mão. Aí eu fico. Aí você mexe mais, até ele ficar desgrudando da vasilha. Então mexa, bem bastante mesmo. Vocês estão vendo, gente, a consistência dele? Tá começando a grudar. Isso é uma questão de paciência, gente. Porque para fazer slime você tem que ter paciência mesmo. Tem gente que coloca na câmera para mexer rápido, não tem? E quando eu vou fazer isso, eu nem consigo. Então, isso é só uma montação para eles fazerem mais rápido ainda. Só que eles não são rápido. Tem? Só para eles fazerem. A gente faz com a mão mesmo, sabe por quê? Porque nós somos... Então, gente, esse é o nosso slime. Daqui a pouco vocês vão ver o resultado. Joga em cima do slime. Mas não muito perto. Não muito perto, gente. Olha, gente, tá começando a desgrudar do nosso slime. Peraí. E grudou na minha mão. Não sei se vocês estão vendo, ó, mas ele tá esticando bem. Tá caindo com a consistência boa. Gente, esse slime é muito fácil de fazer. Ó, já tá desgrudando. Ele tá grudando. Ele é um slime muito fácil de fazer. É bem consistente. Você pega assim, ele é tão bom. Dá um gostinho tão bom. Não tem, tipo assim, dá vontade de você comer ele. Mas, gente, não comam porque isso faz mal. É igual chiclete. É igual chiclete, mas não é de comer. Ó, eu levei. E também vocês podem fazer slime de chiclete, se vocês não sabem. Tem a meleca, tem a moeba. Nós vamos fazer o slime de chiclete no próximo vídeo. E sabe,
E olha, e nosso vai ser um cubão mesmo. Vou botar a minha peixe. Não me chuma a cabeça. Então, gente, ele já tá pronto, só no ponto mesmo. E vocês vão ver. Vou tampar a câmera. Vou tampar a câmera. Sim, não, eu vou pegar essa daí. Peraí. Ó, vocês podem ver que a vasilha, ó, tá limpa. Cadê ele? Vocês já vão ver, gente. Não se preocupe. Estica ele. Olha, gente. Olha como o nosso slime ficou. Ele ficou lindo. Eu amei. Peraí. Olha, ele faz o barulhinho. Chega mais perto. Se dá pra vocês ouvir. Por aí, mais ou menos. Mas ele é bom. E você pode ele pra ele não grudar muito na sua mão. Dá até de pular corda. Gente, não sei se dá pra vocês verem, mas tem um pedacinho de slime nos meus dedos. Bem aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Tem um pedacinho de slime nos meus dedos. Chega a estar grudando. Então, gente, é isso. Tchau. No próximo vídeo, nós vamos fazer Outro slime. de chiclete. Comenta aí se vocês quiserem, se der certo esse slime que nós fizemos aqui, ó. Perfeito. Tá filmando na cabeça, tá? Então, gente, tchau. Não!